Fala aí, pessoal, beleza? Como estamos aí? Então, pessoal, continuando aqui o nosso Let's Play, né, do Bloodstained. Passar aqui um pouquinho do que eu fiz, que deu errado a gravação. Eu tava lá enfrentando a, teoricamente, o que seria a última chefe aqui, né? Então voltei para poder comprar as... Tem uma parte aqui que tá como se não tivesse feito, olha, que estranho. Depois eu vou lá ver qual que é. É, então eu voltei, né, pra poder comprar umas poções. E acabei... Aqui era uma sala de chefe, ó. Matei ele, era um chefezinho paia. Facinho até. Matei ele. E aproveitei e vim cá, que é uma outra sala de chefe que tem que ser com aquelas chaves lá. Então, vou nele agora, pra gente ver de qual que é a dele. E vou... Aqui tem mais uma sala de chefe, provavelmente. Mas essa não tem a chave ainda. A outra coisa que eu fiz, com aquele poder de teleportar, essa parte aqui de baixo deu pra fazer agora, né? E aqui, esse baú aqui vai dar pra pegar agora. Esse baú aqui e o outro carinha que tava aqui, num lugar lá embaixo que não dava pra chegar. Vou conseguir chegar agora também. Então, primeiro vamos aqui tentar matar esse chefe, né? Se der certo aqui, se a gente já conseguir matar, eu vou lá pra comprar as poções. E a gente vem tentar matar esse chefe aqui antes de ir lá pros finalmente. Ó. Aqui também tem mais uma sala que precisa de chave. Ó. Teoricamente, temos duas salas que precisam de chave ainda que eu não tenho. Mas vamos lá, né? Pegar aqui esse cara aqui agora. Ele é bem aqui no comecinho do jogo. Sala do cavalo de guerra. Vamos lá nele. Ele é uma homenagem ao Richter aí, ó. Agora eu bobiei, eu devia ter ido deslizando para ser mais rápido. Andar é muito lento, ela anda muito lento nesse jogo. Vamos lá, né, nele de novo.
quase matando ele, porque demais. Bora lá. Esse é uma homenagem aos Belmonts. Nada de life, mas deu. Lâmina catastrófica. Ah, é a cruz, né? Lança uma lâmina que giratória que retorna como um bumerangue. Sobrou nada de life, né? Basicamente. Vamos lá salvar, né? Vamos lá salvar. Thank you.
lá. Agora eu vou ali comprar umas poções. Vamos ali comprar umas poções. Tentar matar o outro chefe lá de cima. Vamos ver se o plantio ali deu certo já. Ó, tá grande as plantinhas. Milho. Plantar arroz agora. Can you plant this? Sure. Oh. Nessa aqui eu não quero o item, né? Era uma armadura que ela queria, não tem ela não. Bora lá. Eu não matei os bichos dela ainda não, eu acho. Have you learned? Here's what I've turned up on monsters. Have you learned it? Here's what I've turned up on monsters. Essa aqui, Geremonte. As poções eu posso fazê-las, posso comprá-las, né? I haven't seen you in a while. What are we transmuting this time? Eu só faço poções das pequenas. Tem nenhum item realmente bom pra fazer aqui, né? Não existe poção superior. Tell me, what exactly is the Nibelungaya? A book. Written by an alchemist named John Dee. It's written in Enochian script, which is said to be the language of angels. The book has the power to summon good spirits. But demons are not good spirits. Power is power. If you can summon good spirits, then all it takes is some changes to the structure of the rite to summon something else entirely. I suppose that makes sense. Aqui, researchers come up with some wild ideas. Vamos ali comprar da menininha. Vamos aqui. Hello, Rick! What does it say? Out in the great garden, seek the lunatic moon. The moon? Of course! So that's where I should go. Yeah, você já sabe, eu já fui. Do you understand what he means? Whatever it is, it sounds scary. Now would be a good time to stock up. Come on, what would you like to buy? Is this right? There you are. Is this right? There you are. Precisava de fazer os... coisa que fosse de comida, né? Vou lá ver se tem alguma coisa que dá pra fazer de comida. Tem algumas coisas aqui, igual esse aqui eu posso vender dois. Is this where you are?
Strange como é que dá mais life, né? Vamos ver aqui se dá pra fazer alguma coisa. De peixe, né, lá que dava muito life. Manju. Pão de ló. Vou fazer um de cada um aqui. Bolinha já tem. Your slumber, Miriam. As I suspected, it was Alfred's doing. Why did Alfred choose me? To create a catalyst capable of stopping time must have taken years upon years. He only had time to save one of you. But why me, then? Because you were the most attuned. Some gets used to the same thing. To put it a different way, if all the crystal of all the Shardbinders had been brought together to create one big catalyst, then your power would have accounted for half of it. I'm not sure if that's something to be proud of. With half the catalyst's power missing, Alfred knew the experiment would fail. Blood would be spilled, but at least the world would have some chance of being able to stop the demons. Granted. Even half the Shardbinder's power caused unthinkable tragedy. Yes, it did. But Alfred must have realized the experiment was going to proceed regardless of our objections, and decided half measures were better than no measures at all. It sounds as though you found a little forgiveness for him. Vamos lá, né? Enfrentar o carinha lá. Cara, eu vou subir porque esse pedacinho aqui primeiro. É, se bem que. Não, é foda, né? Não, eu vou subir aqui reto. Ou por aqui mesmo. A coisa é sempre importante. Ainda ataca, ainda por cima.
Seriously. It won't be my fault, Miriam, I swear. I hope you're ready to live here forever. Oh, come on. Please, you can't tell me your mind is never wandered. For just one split second, I remember this mystic land called Nippon that I heard about, and... Farewell, Benjamin. Wait. Only me here. If I find you in even one more strange place, foot, skull. Oh, all right. But could you please help me? Please? Yes? Say yes. Eu acho que eu não tenho mais o meu trem. Ah, ainda tem, a pedra do mundo. Oh, yeah. I won't get it right this time. You had better get it right this time. Always knew you cared. Get out of here! I'm getting. Kisses. Love you, don't change! Mean it! I wanna see you again. Unbelievable. I had better make sure he made it back to the village. Dimension shift! Cachecol de talismã. É, cai um pouco aqui. É isso aqui que eu tenho que mudar, né? Vou pegar o talismã de fogo aqui pra dar uma aumentada. Aqui é pra frente. Thank you.
de um Bad Life aqui. Vamos lá, né? Tentar enfrentar o bicho ali. Vamos ver dos trem novo aqui de comida, o que que dá. Isso aqui. Poxa, não dá nada. É usado para fazer outro alimento. Entendi. Vamos lá, né? Vamos lá matar o bicho. E eu nem salvei, cara. Eu fui lá e não salvei que eu comprei os trem. Ah, oh, meu Deus do céu. Nossa, eu espero que eu tenha salvo. Pelo menos que eu matei o bicho da carroça. Salvei, é. Nossa, fiz um monte de coisa aqui e não salvei. Esse animal. Vai ser animal. Voltar lá, pegar tudo de novo. O save point tava do lado, era só ter salvado, eu não salvei. Peraí, meu, vou te contar. Comprar aqui os trem da menina. Te falava. Coisas para fazer, né? Materiais só, não tem comida pronta, né? Aqui mesmo. Is this why you let your dinner business? Is this where you are? Essa pedra do rumo funciona para mim também? Vou comprar umas duas aqui. Consigo carregar mais que 10 de uma e 5 da outra.
Não podia, né? Tô com dinheiro, deixa eu gastar meu dinheiro. I haven't seen it. So, what will it be? Preciso de 4 da outra para produzir uma 10. Preciso de 5, né? Eu nem deixo, mas que eu posso carregar aqui mesmo. Essa é mais barato comprar 4 dessas, é 200, né? Eu tenho 1000. Comida mesmo eu não consigo preparar nada. Tell me, what? A book. It's written in a book. A demon? Power is power. Isaac. Salvar aqui, né? Pra não cometer a mesma besteira de novo. Deixa eu ver se a pedra do. Pedra do rumo é pra voltar pra cá. Hi, Bill. What are we transmuting this time? I've learned that. Why did Alfred? To create the only. But. To give all the crystal. How much? With half the blood would be spell granted. Yeah. Essa pedra do rumo é igual a da biblioteca lá no. O cartão da biblioteca. Que tinha no Castlevania que voltava, sei lá, pra porta do. Vendedor. Bora lá. Ah, errei. Okay.
muito life dessa vez, mano. Então vamos lá, né? A da serra é aqui, ó. Ela fica muito perto. Não resolve, não. Vai dar, hein?
Aê! Beleza! É, era só isso, era só matar ele. Não tinha mais nada aqui pra ser feito. Ser mais aqui pra cima, eu completei. Agora tem que vir aqui, né, pra ver de qual que é dessa aqui, qual chave que é. Às vezes não é chave, eu não lembro. E esse outro aqui também eu não lembro se é chave. Vamos nos dois pra ver de qual que é, se é chave mesmo. E aí aqui faltou, não, aqui não faltou nada, foi aqui que faltou. É aqui que faltou. Tem uns pedaços que está sem completar. Meio estranho isso aqui. Então vamos lá. Primeiro de tudo, vamos. Aqui está tudo completado. Vou voltar para cá comprar mais poções. Aí vamos vir aqui, ó. Que é aqui, né? Tem que pegar esse teleporte aqui, é o mais perto. Vamos lá. Já descobri que ele me leva pra lá, então vamos pra lá. Vamos usar a pedra de não sei o que lá. Foi lindo descobrir isso aqui. Ele é baratinho. Ah, voltou, né? Thank heavens for miracles. I know. Sorry for the fall. Here, take this. Oh, what is it? Oh, just a little family heirloom. I think it'll serve you better than me. Thank you, Benjamin. I appreciate it. Então vamos lá, né? Have a look around. Come on, what would you like to buy? Is this rock? There you are. Vou comprar mais uma pedra aqui. Is this rock? There you are. Salvar, né? Tá um bicho lá. Vamos pegar um teleporte. Aqui primeiro, né, que eu falei. Mas bem que a distância, eu acho que é quase a mesma de onde eu tô ir pra lá, como daqui pra lá. Vamos lá. Thank you.
quer. É. Não posso ser tão violento assim, não. Nada demais, né? Agora vamos lá naquela outra. Onde é a outra? Ah, por aqui. Aqui, ó. Pegar aqui mesmo, né? Pega ali. O mais perto. Bora lá. É só uma área nova aqui. Não é nada demais. Era só uma área nova. Olha só. Coisa que eu não tinha pego aqui, né? E é só, né? Abaixo aqui aparentemente tá tudo. Então, um baú ali. Mas vamos lá ver aquilo lá. Foi dois ali, velho. Besta. Vamos lá, vamos lá. Mais perto mesmo, né? Vou botar muito pra baixo. Eu vou ali salvo. Vejam aquele. Se nada mais tiver para ser feito, vamos embora para o chefe final lá, né? E aí depois eu descubro onde é esses 3% de mapa que tá faltando. Ah, na realidade, antes de ir pra lá, a gente tem que fazer uns pedacinhos que ficou faltando.
outro chefe era aqui, ó. O que eu não gravei com vocês. Que fazia tempo que eu não andava por essa parte de cá. Que era um chefe. Deixa eu só ver um negócio aqui. Não tem nada aqui, né? Não tem nada. Deu a impressão por um momento que eu podia quebrar ali. Posso não. Então vamos aqui. Quebra mesmo. Salvar aqui, que vai que é um chefe, né? Vamos lá ver de qual que é. É, não é alguma chave mesmo. Eu acho que eu ainda não tenho chave da Celeste. Essa eu não tenho. Então aqui é só com chave. Aqui voltamos para a biblioteca. Até bom ter passado aqui, que eu nem lembrava disso aqui. Que faltava isso. Ai. Isso é chato, hein? Que pariu. Olha. Ia me acertar. Vou lá no bibliotecário. Vitamina de fruta. Ah, cara, agora tem uma parte que dava pra ir. Que era essa parte? Acho que era aqui, ó, nesse canto aqui, ó. Esses dois aqui, ó. Que tinha algumas coisas que eu sei que dava pra fazer, mas eu não tinha como fazer ainda. Vou lá nelas. É, vou lá nelas agora. Embaixo não dá, não. Yeah!
bem lembrado isso aqui, eu não lembrava dessa parte. É bom ter passado por aqui de novo. Aqui temos para cima e para baixo. Vamos para baixo primeiro. Só ali? Acho que era, né? Agora eu vou voltar lá no bibliotecário lá. Por aqui? Por onde é? Por aqui mesmo. Tentei fazer algo diferente, não deu nada, né? Morre. Voltei pra cá, ué.
é o rapaz da biblioteca? Onde que é ele? Achei que era aqui. Os novos livros da dádiva, do domínio, da tática, da prestreza. Isso é bom. Tomo da precisão. Cooperação. Valentia. Devoto, tomo da sentinela, tomo do sábio. Eu vou ver esse. Cara, tem um livro que eu tenho que. Eu enfrento ele em algum lugar, eu sei. Não sei aonde. Qual livro que eu tenho que pegar? Eu sei que eu tenho que pegar um livro e enfrentar ele em algum lugar. Ele se torna um chefe. Sei qual é. E também não sei onde enfrento ele. Deixa eu ir aqui embaixo aqui. Eu passei por ele aqui. Eu nunca imaginei que fosse por aqui, né? Ah, eu passo por dentro dele? Óculos do disfarce. Vou dar um item. Ele vai dar alguma coisa. Ele dava três itens, né? Vamos ver se aqui vai ter isso também. Castlevania. Bibliotecário dava três itens, uma armadura, um
life max, né? Na primeira vez ele já dava um life, que aqui na primeira vez ele já deu um item também. Depois ele dava um Ring of Arcana, se não me engano, e depois a Axe Armor lá. Vou ficar aqui mais um pouquinho pra ver se vai ter alguma coisa. Ah, já apareceu outro baú ali já. Eu gosto. Macarrão com queijo. Vamos ver se vai ter mais algum baú. Se não me engano, era 30 vezes mesmo. Não sei quantas eu já tô. Vou contar umas 15 a partir de agora. 1, 2, 3. Só ver aqui. Qual livro que eu tenho que pegar rapidamente? Eu já fico com um livro que, se por um acaso eu passar depois, qual livro eu preciso? Glacial Tongue lá, tá lá perto da onde é o chefe. Da conquista eu preciso. Eu tenho que estar com 99% do mapa aberto. Nove.
99% do mapa. Quanto que eu já tô? 97. Considerando que falta isso aqui. Falta isso aqui. E é aqui próximo aqui, ó. Segundo tá escrito lá, é próximo desse Fast Travel aqui. Cara, em termos de mapa, falta as salas secretas, né? Mas em termos de mapa tá quase tudo aberto. Falta esse pedaço. Esse pedaço. Só, né? Basicamente. Então, como eu tô aqui, eu vou vir pra cá pra pegar aqui o teleporte. Eu já caio nesse primeiro pedaço aqui e faço isso aqui. Depois eu pego, vou descendo aqui até chegar lá. O teleporte tá aqui em cima. Podia ter salvado ali, né? Agora deixa. Vou achar algum save point no caminho. Ah, eu tava lá, podia já ter pego tomo da conquista lá. Eu vou completar aqui o pedaço lá primeiro. Depois eu volto, porque tá pertinho do teleporte, então tá tranquilo. Tudo bom. Aqui mesmo, pro lado esquerdo. Não. Não é aqui não, é lá de baixo. Não, é aqui mesmo, pro lado esquerdo.
Vai dar os 99? Ai. Já vai ser possível lutar contra ele? Esquema, né? Ele é o cara. Esse é um cara que ele deve me dar alguma coisa muito boa se eu ganhar essa corrida. Mas vamos lá. Então aqui eu preciso dessa bichinha aqui. Já dá pra enfrentar. Como é que eu vou ganhar essa corrida aqui? Eu tenho que praticamente decorar o percurso. Voltando. Foi massa.
ganhei a corrida do cara. Só que agora eu vou voltar andando não. Eu vou voltar com item, porque eu tô com muito pouco life e eu quero economizar as poções. Vou voltar com item lá pra salvar. E agora eu consigo enfrentar até o Drácula mesmo. Teoricamente agora, de termos de chave, eu já peguei tudo, né? Matei os bichos que você queria. Sabnok. Onde tem esse tal de Sabnok? Ali já tá tudo. Onde tem esses bichos? Aqui, ó. Aqui tem uns tal de Sabnok. Até foi fácil ganhar a corrida dele lá, achei que ia ser mais difícil. Então, o mapa tá quase 100%. Falta aqui. Falta o lugar onde eu vou enfrentar o Drácula, que eu não sei onde é. Mas já vou lá pegar o tomo lá. Qual que era o tomo mesmo? Falei, esqueci. O tomo da conquista. Porco com gengibre, isso é comida. Deveria ser, né? But I agree, he doesn't need to be so savage. Those scars on his body tell the story of a rough life. Oh, then I'd better keep my distance. That you should. Eu não gastei nenhuma poção, né, eu acho. Deixa eu ver, acho que não. Não dá pra comprar nenhuma mais, né? É, não dá. Beleza. Não dá, não dá. Vambora. Vou lá pegar o tomo lá. Da conquista. I've come by some. Esse aqui. Beleza. Especially valuable. Make absolutely sure you return it. Beleza. Salvar aqui embaixo. Mano, já deixo salvo com o tom pego, porque senão eu sempre esqueço.
Vamos lá para os finalmente. Então aqui que temos? Subir ali para completar um pedaço. Esse não. Resistência a gelo. Ah, aqui é ele. Agora eu tenho que obrigatoriamente matar ele. Não vou matar o senhor, é só completar ali. Aqui não estava completo no mapa. Agora tá. Ai, que louco. Aqui pra cá acho que não tem nada, né? Agora obrigatoriamente eu tenho que matar ele. Mas vou voltar lá pra salvar. Porque... pra salvar. É porque eu peguei um tomo novo aí. Ai. E aí eu mato o Drácula ali. Obrigatoriamente eu tenho que matar ele agora. Que merda, hein? Vamos lá matar ele, né? Não tem outro jeito. Falta ele e a bichinha lá. Então, vamos matá-los. Ah lá, dá a impressão de que aquela parte lá não foi completada, mas foi. Ela tá transparente. Vamos lá matar o Conde. Parabéns pra mim. Stop. Odie? I warned you. What you take from the library must be returned to the library. Oops. You'll pay for this transgression. Death is too kind for you. Return what you borrowed. Virgem Maria. Mil de life. Não dá pra matar. Você é besta. Você tem assim. Oxa, velho. 10 mil de life. Tempo nem de descobrir qual que é o padrão. Return what you borrow. Ai.
besta. Cara, melhor não pegar o topo. Não vou matar ele agora. Isso aqui vai demorar demais. Ele é muito difícil. Muito difícil. Vou devolver o Tom pra ele. Vou zerar o jogo. Depois, num outro momento, eu tento matar ele ali. Dá não. Cara, 10 mil de life que ele tem. Agora não dá. Não dá mesmo. Onde que é? Aqui. Devolver esse tom pra ele. Agora não dá não. Deixa eu zerar o jogo primeiro. Vim pra devolver, você tá louco? Você tá doido? Apanhei igual o cachorro que entrou na horta as duas vezes ali. E a espada dele é comprida. Nenhum chicote dá. Sem bala de prata, né? Às vezes bala de prata com ele funciona bem. Vou lá pra zerar o jogo. Você tá doido. Save point, né? Cheguei praticamente sem perder life. Vamos nela aqui. So even grammar look at. Como eu disse, muito provavelmente ela não é a última, né? Disarray!
como... Tinha que ter como... Desculpa, viu, galera? Uma limpadinha aqui de leves. É, de leves. Tinha que ter como... Tem que ter como defender aquele... esquema lá. Sei que você não é a última. Vamos ver quem é o último. Monstruoso.
três cabeças, cada um cabeça com um life monstruoso. Vai ser tensa essa batalha aqui. Eu tenho que perder menos life lá com ela. Tenho que tentar perder menos life com ela. Tem que chegar ali com mais possibilidade. Meio que decorar aqui o que ela faz. Então, quanto menos life eu perder com ela, melhor. Ai.